Olá, sou Nelimar Bento, fisioterapeuta, e estou aqui hoje para orientar você no tratamento do bruxismo, no tratamento das disfunções temporomandibulares, dessa articulaçãozinha aqui da nossa boca. Os exercícios que eu vou te ensinar hoje, eles vão te ajudar a diminuir esse trabalho noturno de ficar rangendo os dentes, que vai acabar desgastando o seu dente. E além disso, gera um cansaço na nossa face, a gente já acorda com a face cansada, gera muitas das vezes também dores na cervical. Além disso, você começa a ter dificuldade para abrir sua boca, uma amplitude maior, começa a escutar crepitações aqui, ó, próximo ao vidro da nossa articulação da boca. Os exercícios de hoje vão te ajudar a melhorar tudo isso. Você vai conseguir melhorar a abertura da sua boca, você vai conseguir abrir ela melhor e sem dor. Vamos melhorar essa crepitação, tá bom? E também vamos estar te ajudando com esse bruxismo. Então vamos começar. O exercício para a disfunção da TEM de hoje, você vai colocar um dedo na sua boca para fazer a medida da abertura da boca para esse exercício. Depois você vai colocar uma mão aqui, ó, embaixo do seu queixo e você vai empurrar o seu queixo para tentar fechar essa boca. Só que você não pode deixar a boca fechar. Você vai resistir o tempo todo esse movimento. Nós vamos manter 5 segundos e vamos relaxar. Você vai realizar aí na sua casa 10 repetições desse exercício, tá bom? Eu vou fazer aqui alguns só para você entender. E outra coisa que vale lembrar, repita esses exercícios na sua casa pelo menos 3 vezes por semana, para que você obtenha um resultado bom aí, tá bom? Vamos lá. O segundo exercício de hoje, você vai colocar agora 2 dedos na boca e depois você vai empurrar o seu queixo para trás. E você novamente vai resistir o movimento. Vamos manter 5 segundos e relaxar. Vamos repetir também 10 repetições. Eu aqui vou fazer só algumas para você aprender. Vamos embora lá. Vamos para o terceiro exercício de hoje. No terceiro exercício de hoje, você vai colocar, ó, a sua mandíbula, as duas mãozinhas aqui, ó, do lado da sua mandíbula, e a gente vai empurrar ela para frente e para trás. Nós vamos repetir esse movimento 10 vezes. Então vamos embora lá. Vamos lá, para frente. Você vai repetir esse movimento 10 vezes, porém, se você cansar durante a execução, você descansa e retoma a contagem. No próximo exercício, você vai abrir a sua boca, mantendo a língua lá no céu da boca. Vamos fazer isso também 10 vezes. Mantém lá. Vamos agora para o nosso último exercício de hoje. Agora, nós vamos colocar a nossa mão aqui, ó, bem na nossa saboneteira e vamos levantar a nossa cabeça e baixar. Você vai repetir 15 vezes desse alongamento aí, tá bom? Vamos lá, para você entender. E agora eu vou deixar para você umas dicas finais para o tratamento do seu bruxismo. Durante a noite, procure colocar compressas de água quente aqui na região do seu rosto,
bem aqui, ó, próximo ao seu ouvido, para estar ajudando também a dar uma relaxada nessa musculatura antes de você dormir. E também te oriento a tomar alguns chás que ajudem no sono, ajudem a relaxar, porque quanto mais relaxado você tiver, menor é a chance de você estar rangendo o seu dente. E se você mesmo assim observar que seu dente está muito danificado, procure um dentista para estar fazendo uma plaquinha para estar colocando nos seus dentes durante a noite. Espero ter ajudado. Se vocês tiverem qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários. Fiquem com Deus e até a próxima!